Link start. E aí galera, suave, aqui quem fala é o Murilo, hoje eu vim trazer pra vocês um jogo um pouco diferente aqui no Roblox, que é o Sword Blocks Online Rebirth. Bom, esse jogo aqui, velho, eu tô muito feliz de gravar ele pra vocês, porque esse jogo aqui é baseado no Sword Art Online. Sword Art Online é meu anime favorito, mano, por isso eu tô feliz de gravar esse vídeo pra vocês, beleza? E se vocês quiserem mais vídeos desse jogo aqui no canal, deixa bastante like, beleza? Que eu posso trazer mais, eu vou amar trazer vídeos desse jogo aqui pra vocês, ok? Mostrando os andares, as coisas, beleza? E bom, tem um outro jogo desse aqui no Roblox, né, com o mesmo perfil, tudo igualzinho, só muda um pouco as coisas, porque aquele jogo, velho, o primeiro desse, ele tava sendo feito e tal. Eu não sei o que aconteceu, mas o dono perdeu acesso ao jogo, porque ele tinha criado o jogo com um grupo e o grupo tinha sido deletado, então ele perdeu acesso ao jogo. Por isso que não teve atualização, essas coisas, e o jogo tá parado lá, mano, faz um tempão, velho. Aí eles criaram um jogo novo, que é esse daqui que eu tô mostrando pra vocês, que a gente vai jogar e vai ver como que ele é, beleza? A gente vai ver junto, ok? Então, tem aquele jogo ainda no Roblox, eu vou deixar o link na descrição caso vocês queiram ver, né, como que é, pra comparar com esse, tá? Mudou bastante as coisas daquele pra esse, então só vamos, velho, bora dar aquele link start. Bora colocar nosso nomezinho, beleza, vamos lá, ok? Se a gente é homem ou mulher, lógico, homem, pronto, ok, bora lá, mano. Beleza, velho, carregou, olha só, mano, com o nosso personagem como que tá, velho, com a roupinha igual no anime, mano, que top. Dá pra gente mudar o cabelo, dá pra customizar, tá, vou mostrar pra vocês, beleza. Ok, olha só, tá com o tema de Natal. Eu sei que o Natal já passou, mas esqueceram de tirar, mas eu acho que algum dia vão tirar. Então vamos aproveitar até lá, mano, porque deve ter boss de Natal, né, que dá alguns drops de Natal. Mas ok, olha só, tem aqui falando algumas coisas pra dar TP, porque era no chat, né, mas eles arrumaram e deixaram um jeito mais fácil, né. Dá pra escrever no chat também aqui, ó. Você escreve, né, TP, Flor 2 ou 1, ok? Mas dá pra vir aqui, ó, no lugar de teleporte. Você passando aqui, você consegue ver os andares que tem, ó, Flor 1, Flor 2, Flor 7, Flor 8, Flor 9, Flor... E tem até o Flor 12, olha só que da hora. E tem um mapinha, né, de cada lugar, olha só que top, mano. Bem da hora, ou dá pra escrever no chat também, caso você queira, sei lá, se é na moda antiga. Ah, ok, porque antes não tinha isso aqui, eles adicionaram isso aqui pra facilitar o pessoal, né, pra eles não ficarem perdidos. Tem o Open Guild, olha só, que mostra que é um tutorial, né, de botões, o que deve apertar, né, o que faz cada um, olha só. Bem da hora, né, mano? Beleza. E também tem de doação, né, caso você queira fazer uma doação pro jogo, né, pra incentivar eles, falando que o jogo tá bom, essas coisas, mano, só pra incentivar. E aqui também tem os cursor, tá, na cabeça da pessoa, olha só que da hora, mano, olha isso. Que da hora. Se você matar, né, fica vermelho. Se você roubar, fica laranja, se não me engano. É assim, velho. Eu não sei se o jogo tá desse jeito, mas também tem, tá? Como ficar com o cursor vermelho e tal. Tem duelo também, mano. Tem muita coisa. A gente tá level 1. Ok, a nossa barra de vida. A de estamina. Ok. Tá, pra gente abrir o menu, a gente tem que apertar tab, tá? Apertando tab, olha só. Apertou aqui, aparece o menu. Olha isso, tem uns ícones igual no anime. Olha isso, que fantástico, mano. Tem mais outras coisas aqui do lado, né? Aqui os acessórios, onde vai ficar cada coisa. O dinheiro aqui, level, o XP que a gente precisa, né, pra upar, é 9 de XP pra gente upar um level. Ok, beleza. No primeiro aqui, no primeiro ícone, aparece aqui as opções, né, de itens, skills, dá pra gente ter skill no jogo também. Equipamentos, cada um tem level, tá? Olha só, bem da hora isso. E tem isso aqui pra tirar a capa, essas coisas do cabelo, ok. Ah, no segundo ícone aqui, velho, aparece as opções aqui, ó, de players. Aparece os players que estão perto de você. Só vai aparecer os players que estão perto. Se eles estiverem muito longe, não vai aparecer. Olha que da hora isso, mano. Se apertar aqui, você consegue ver algumas coisas, né? Dá pra duelar, mandar party, né? Você aperta aqui em party, você criou uma party. Você chega aqui em players, daqui você apertar na primeira opção aqui, ó. E manda convite de party pra ele. Aí ele entra na nossa party, é bem da hora isso. Ok, tem guildas também, dá pra gente criar guilda, olha que da hora. Então a gente pode criar uma guilda, né, e eu posso convidar vocês. Isso vai ser bem da hora, mano. O terceiro ícone aqui aparece em box, olha só. Beleza, trade, dá pra gente trocar, né, itens. Bem da hora, se escreve o nome da pessoa aqui, não display, tá, o nome da pessoa do jogo. Bem da hora isso, mano. E esse call AGM é pra você falar com algum administrador, né, no jogo, sobre reclamações ou algum bug que tá tendo no jogo, né. Você entra em contato com eles e fala, né, o que tá acontecendo. É bem da hora isso, mano, é igual no jogo. O quarto ícone agora tem a opção aqui de mapas, pra gente ver os mapas, olha só. Bem da hora isso. Tem quests também que a gente pode ir pegando pra ganhar XP, essas coisas. Os status, o que a gente tá upando, né, o que a gente vai matando, o que mais a gente usa, né, de espadas, essas coisas, olha só. Dá pra ter duas espadas, uma, tem daga também, tem katana, essas coisas, lança. O quinto emoji aqui, velho, é o help, olha só, explicando um pouquinho das informações e tal, dos drops, options, olha só.
Pra gente tirar aqui algumas coisas, beleza. Caso você tenha alguma Game Pass, né? Vai aparecer aqui, ó. Então vamos lá, bora. E caso você aperte o Q, velho, você equipa a espada na mão, beleza? Aí você ataca. Então você não vai conseguir abrir o menu, né? Porque, ó, se apertar Tab não vai. Pra você abrir o Tab, você tem que guardar a espada. Então apertar o Q. Você guardando a espada, você pode apertar o Tab. É como se você estivesse precisando da mão, entendeu? Igual no anime. Bem da hora isso. Ok, tem alguns NPCs aqui, mas são irrelevantes. Tá ok, o que será que tem aqui? Vamos dar uma olhada. Eu não lembro de tudo, velho. Eu lembro de pouca coisa, mano. Do primeiro jogo aí. Aqui tá quase igual. Uma casinha, beleza. Que é isso aqui? O que tem pra cá? Tá, não consigo ir pra lá. Não sei o que tem ali, mano. E aqui em cima, o que será que tem? Vamos dar uma olhada? Ah, tá. Caso alguém queira descansar, ou, né? Beleza, mano. Tá, sair daqui. Esse jogo aqui é bom, velho. Jogar com os amigos. É muito da hora. Beleza, bora sair daqui. Bora achar o um NPC que customiza o cabelo. Tá. Aqui eu acho que também tem outra entrada. Eu acho que é ali embaixo. Vamos lá. Beleza, cadê? Não é esse aqui? Ou é esse? Se não me engano, não é esse não. Aqui? Bora entrar aqui pra ver. Olha, dá pra gente comprar a casa. Olha só que da hora, mano. Que da hora, mano. Mas é um pouco caro. Tá ok. Tá. Pra gente arrumar o cabelo é aqui, ó. A gente vem aqui, vamos lá. Bora. Beleza. Chegando aqui, a gente vem aqui, ó. Aperta o X. Olha só. Beleza, vamos lá. Vamos começar a mudar os cabelos aqui, mano. Calma aí. Deixa eu fazer assim, ó. Opa, já achei meu cabelinho, mano. Olha só. Ok. Tá, esse daqui. Pra mudar a cor do olho. Nossa. Calma, deixar vermelho. Esse aqui pra mudar a cor do cabelo. É pra deixar branco. Tem várias cores, olha só. Vamos deixar um black. Tem esse black aqui mais bonito. Esse daqui é a cor de pele. Olha só. Deixar um branquinho. Pronto. Assim, ok. Assim tá bonito. Tá um done. Beleza, a gente conseguiu customizar. E pra gente customizar a roupa, a gente vai conseguindo com os drops, essas coisas, beleza? Ok, bem da hora, mano. Mas ok, tem como pescar também. Cadê? Onde que pesca mesmo? Tem que lembrar onde pesca. Acho que é aqui, ó. Não, não é aqui não. Tem um lugar pra pescar. Ah, e também os equipamentos, os drops que vocês conseguem, vocês podem fazer armas. É bem da hora, você vem aqui no ferreiro. É, a gente é o ferreiro agora, galera. A gente vem aqui, cadê? Cadê? Aqui, ó. Apertando o X aqui, ó, a gente consegue ver os itens. Olha só que dá pra gente craftar. Bem da hora. Olha isso. Você é louco, deixa eu vir aqui em espadas. Tem uma espada que eu quero muito fazer, mano. Consegui no jogo, né? Cadê? Deixa eu ver se ela aparece aqui, mano. Que é a Dark Repulse. Eu quero muito fazer ela, mano. Mas beleza, logo logo a gente vai tentar fazer ela e correr atrás delas. Beleza, tem alguns beta tester aqui, mano. Olha só. Que da hora. Fica com o um íconezinho aqui de beta tester. Bem da hora. Ok, mano. GG. Tá ok. Aqui também, ó. Calma aí, se a gente vem aqui, a gente consegue usar, ó. Olha só. Deixa eu ver se aqui aparece. Não, não tá aparecendo. Beleza. Mas também tem no jogo, tá? Beleza, o que tem mais aqui pra baixo? Vamos dar uma olhada? Tem mais nada. Olha só. Igualzinho, velho, no anime. Onde sentam aqui pra falar sobre o boss, né? O Kobold Lord. Tem algumas casas aqui, velho, que vocês entram e falam com os NPCs, né? Pra conseguir pegar as Game Pass que vocês comprar, né? Os itens. Ou do Kirito, ou do Klein, ou da Sashi, ou da Asuna. Ou beleza? Ou do Kayaba também tem o dele. A Game Pass dele é um pouquinho cara, mas vale a pena. E não dá para trocar os itens de Game Pass, tá? Caso você compre o do Kirito ou do Klein queira trocar, né, com um amigo, a Elucidator, a Katana do Klein, não dá para fazer isso, tá? O jogo não deixa, nem aparece na trade. Alguns itens dá para trocar, outros não. Ah, tem alguns itens de boss que você consegue só em boss, não dá para trocar, né, com outras pessoas, então você vai ter que conseguir enfrentar o boss e dar sorte de pegar o bônus, né, o drop. Ah, beleza, tem algumas estátuas aqui, olha só. Bem da hora, mano. Tem um NPC aqui, ó, largado. Deixa eu ver. O que que ele dá? Beleza. Só que eu não tô em grupo. Esse é o triste, mano. Tá ok. Dá pra gente comprar também itens. O que que tem pra lá, mano? Bora dar uma olhada? Tô aproveitando aqui e vendo com vocês, mano. Vamos lá. O que que tem pra cá? Bora ver. Dá pra vir aqui? Ah, dá. Bora ver. Olha só que da hora, mano. Onde fica, né, o nome do grupo, da pessoa, né, que enfrenta os boss. Olha que da hora.
Caso você derrote um boss, né, sozinho, seu nome vem pra cá, mano. Olha só que da hora. Igual no anime. Que fantástico, velho. Nossa, ó, moderadores, administradores. Liz. Que legal. Eu não sei se dá pra gente colocar nosso nome aqui, mas se tivesse como, ia ser bem da hora. Eu não sei se dá, mano, mas eu acho que dê. Será que dá, velho? Contribuidores, administradores, moderadores. Mano do céu. Eu vou perguntar depois pra ver se tem como colocar nosso nome aí. Já pensou? Que da hora ia ser? Colocar nosso nomezinho ali. Que da hora, mano. Espala-se. Ok. Beleza, vamos lá. Olha só que bonitinho aqui, mano. Tem uma quest que a gente pega com esse carinha aqui, ó. Esse NPC que fica andando pra lá e pra cá. A gente tem que matar 5 javali. Cadê o javali? Bora lá neles. Eu não sei se tá tendo evento de 12 XP, né? Então, eu espero que esteja. Tem uns NPCs aqui também, ó. Vamos ver. Que dá pra pegar, olha só. Ok. Tem um javali ali, ó. Vamos lá. E tá com esse clima de neve, né? Por causa do Natal. Beleza, bora matar esse javali aqui e. Toma. Morre, peixinha. Matei, beleza. Pode ver que apareceu aqui, ó. Olha só. O resultado, né? O que a gente consegue. Bem da hora, eu acho que acabou 12 XP. Eu acho que é só de final de semana que eles adicionam. Mas ok, mano. Que aparece, né, no resultado ali, nas informações quando a gente mata algum NPC. Igual no anime, muito top isso. Tá, bora matar ele aqui. Pera que acabou a nossa estamina, mano. Quando acaba a estamina, você não consegue lutar. Tem que esperar um pouco de estamina voltar, mano. Vamos defender aqui, ó. Defende. Calma. Pera. Toma. Calma aí. Ia ser bom se tivesse skill, mas eu não tenho. Triste. Ó, não tá tendo aqui, velho. Olha só, aparece aqui 2 de XP. O dinheiro que a gente ganhou. O drop. Bem da hora, né, mano? E aqui, ó, a gente consegue ver a informação sobre o boss, né? E ele já foi morto, mano. Olha só. É um pouquinho longe onde tá o boss. Mas ele dá pra achar a sala dele. Não sei se eu vou conseguir achar, porque eu tô um level fraco. Pra conseguir derrotar ele, tem que estar level pelo menos level 10, mano. E ter uma armadurazinha um pouco boa, mano. Pra aguentar ele. Senão você vai de F. Olha só. Os javalis aqui não dropa nada, tá? Beleza, eu tô quase morrendo, mano. Eu tô na beira da morte. Tá ok, eu já matei quantos javalis? Eu já matei 3 de 5 javalis. Beleza. Vem aqui então, venha. Isso porque a gente tá no primeiro floor, velho. Eita, a gente morreu. Olha só, mano, como é que fica a animação quando a gente morre. Muito top. Só que dá pra gente voltar, tá? Então não se preocupa. Se você morrer, você volta. Vem aqui, vem. Vamos lá. Tem um carinha que começou agora também, ó. Olha só. Eu vou tentar chamar esse cara pra duelo, mano. Pra mostrar pra vocês aqui como que é. A gente vem aqui em player. De player a gente aperta aqui, ó. Aí vai aparecer, né, o menuzinho pra ele de duelo. E dá pra ele escolher duas opções que vai aparecer ali. Uma é até a morte e outra é por 60 segundos, velho, duelo. Vamos lá, mano. Aceitei o duelo. Será que ele vai aceitar? Ah, o cara recusou. Triste, mano. O legal do duelo daqui, velho, é igual no anime. Caso você escolha por 60 segundos, você tem que tirar o máximo de vida da outra pessoa para ganhar. Você tem que deixar a vida da pessoa no vermelho ou no amarelo, beleza? Para ganhar o duelo. Oh, e tem até a morte, que você tem que matar a pessoa, né? Então é bem da hora isso. Ah, e relaxa, velho. Não tem como alguém te matar se alguém for mais forte que você. Só se você aceitar o duelo da pessoa. Aí tem como. Caso você escolha até a morte. Porque se eu mandar o convite de duelo pra você, você que escolhe, tá? Se é até a morte ou por 60 segundos, beleza? Ok. Não tem nada pra cá. Eu queria achar um lago, mano, onde a gente pode pescar. O que é isso aqui? Tem uns buracos aqui, ó, mano. Nossa, lembrei daqui. Tem uma dungeon aqui. Cadê? Onde que tá? Dá pra gente pegar esses minérios aqui. E a dungeon aqui, ó. Achei. Beleza. Olha só. A gente pode pegar aqui, ó. Esses minérios. Esses cobres. Beleza, peguei um. Tem outros pro outro lado ali, ó. Não, mas não compensa pra nós. A gente não quer ficar muito nesse andar, não. A gente quer já vazar daqui. Bom, aqui tem uma dungeon. Não sei se a gente peita, né? Mas dá pra gente farmar por aqui. Até que é bom a gente fazer isso. Nossa, olha isso aqui, mano. Cê é louco, ó. Caraca, mano. Meu Deus, aqui eu tô com meio. Meu Deus, olha isso. Cê é louco, que da hora, mano. Olha o jeito que fica. Eu espero que a gente não morra aqui, mano.
Então, aqui eu lembro de pouca coisa, mano, desse jogo. Porque eu tô pegando um pouco de informações do outro, né, mano? Que eu tinha jogado outro bastante numa outra conta, mano, que eu tinha. Mas ok. Olha só. Cadê o já spawnou ali, ó? Ele mesmo que a gente tinha que matar, a miniatura. Tá ok, vem cá então. Vem, miserável. Eu acho que tem um jeito aqui. Eita, meu Deus. Calma, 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 calma. Essa miserável. Olé. Opa. Ih, tá me acertando aí, meu parceiro. É uma boa tática a gente fazer isso aqui que eu tô fazendo. Deixa eu ver aqui, ó. Dá uns tapas nele, ó. Ele ficar esperto, ó. Caso a gente esteja morrendo, né? Acabe nossa estamina, a gente volta pra trás aqui, ó. Regenera um pouco de estamina, porque senão a gente tem que deixar ele ali, ó, bugado. É uma boa tática isso, ó. Meu Deus, olha o que eu tô fazendo. Caso você fique segurando aqui, ó, tá gastando estamina, tá? Então, não recomendo fazer isso, não. Só se você estiver na beira da morte. É ruim quando a gente não tem item de cura, meu Deus. Então, ok. Aqui que fica, né, os itens de cura. Só que eu não tenho nada. Que fica no R. Então, ok. Dá pra gente atacar um pouco. Venha. Toma. Calma. Beleza, o HP tá no amarelo. Toma. Vermelho. Falta pouco. Também falta pouco pra ele matar a gente, né? Beleza, falta um pouquinho, olha só. É uma boa tática a gente ficar aqui, ó. Pra farmar, olha só. O nosso XP tá 0/51. Vamos ver quanto a gente vai ganhar matando esse bicho. Então, ok, voltou um pouco aqui. Toma. Toma. Morreu. Matei. Dropou alguma coisa. Ó, deu 10 de XP. Deu 10 de XP. Beleza, até que é uma boa tática aqui, ó. Ainda mais XP que o. Como que se diz? O javali. Tá ok, será que o boss spawnou? O boss spawnou, olha só. Só que a gente não tanca ele, então nem vale a pena a gente ir lá. Se a gente tiver nível 10, vale a pena. Venha, venha. Toma. Olé. Olé. Eita. Corre. Corre. Eita. É zoeira, pô. É zoeira. Relaxa, relaxa. Fica na paz aí, bichinho. Eita. É zoeira. Calma. Não vai matar eu, não. Não, eu vou deixar o link na descrição, tá, do mapa pra vocês jogarem e ficarem fortes, ok? Eu quero muito ver vocês fortem aqui. Beleza. Toma, bora matar ele aqui, ó. Ih, eu vou de F. Quase, mano, fui de F. Beleza. Ok, mano, a gente vai acabar morrendo aqui. Uma hora ou outra. Não vai dar bom, mano. Olha o tanto de vida que a gente tá. 62 de vida. Meu Deus. Mano, a gente vai morrer uma hora ou outra aqui. Eu tô até vendo isso. Vamos mesmo. Pior que nós vai. Mas tem nada. A gente conseguiu ver aqui. Eu não sei onde tá a sala do boss. Tá ok. Sai, sai, bichinho. Sai, sai. Vem, vem. Ah, deixa ele matar. Não tem nada. A gente não é melhor tipo agora aqui não, mano. Melhor tipo lá no javali por enquanto. Toma. Eita, morri. Tan, tan, tan. Cadê, mano? Tem mais lobo pra cá. Ele também. Eu acho que pra lá, mano, já é o boss. Eu espero. O boss era que já morreu? Não. Morreu ainda não. Opa, finalmente, velho. Achei aqui, ó. O andar do boss, olha só. Ele, ó. Ali na frente. Beleza. Só sigo o caminho aqui, ó. Então. Gente, nós andamos pra caramba, velho. Olha quanto lobo aqui, meu Deus. Tem um lobinho aqui, ó. Vem cá, lobinho. Vamos ver se você peita nós. Toma. Vem, lobinho. Vamos matar aqui o lobinho aqui sem dó. Toma, lobinho. Toma. Vou matar esse wolf aqui e. Morre. Morreu. Beleza, matei. Ok. Tem um NPC aqui que a gente pega a quest, olha só. Falando com ele aqui, ó. Deixa eu tirar essa quest aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, olha só. A gente tem que matar os Cobalt Lord, né? As miniaturas. Tá ok. E aqui que tá o andar do boss. Só que a gente não peita isso agora, mano. Então nem vale a pena. O Cobalt Lord vai dar dois tapas. E também tem outra coisa, velho. Aqui é um labirinto, mano. Então tem essa, velho. Então vamos sair daqui, a gente não peita aqui não. Um labirinto, ainda tem essa. A gente achou a torre do boss, só que não dá pra enfrentar ele, tá? Porque a gente não tá no nível 10 e a gente precisa de um pouco mais de vida. Porque o lobo, só o lobo aqui já dá um trabalho pra gente matar. Imagina o boss, mano. Sei lá, ele tem o quê? Umas 3 barras de vida? Então, 3 barras de vida é osso por enquanto pra gente.
Olha só, o lobinho aqui tá um pouco mais fácil, ó, da gente derrotar. Mas ele tira muita vida, o lobinho também. E ele só tem uma barra de vida. Toma. Olha isso. Então a gente tem que upar um pouco mais. Morre, lobinho. Lobinho aqui não quer morrer. Morre, peixinho. Morre. Morreu. Beleza. Então, se vocês quiserem mais vídeos desse jogo aqui no canal, deixa bastante like, beleza? Que eu vou trazer mais, ok? Então, galera, esse foi o vídeo para contar os seus conselhos, já sabe, deixa seu like também, de abraço, mas aí fui. Então, tchau!